Fala, líder. Seja bem-vindo. E no episódio de hoje nós vamos falar sobre uma pesquisa da revista Harvard Business Review. Puxa, tá aqui, ó, onde fala sobre o relacionamento entre chefes de cozinha e seus clientes. E nessa pesquisa foram montados quatro cenários. O primeiro cenário, somente o chefe de cozinha via o cliente. O segundo cenário, nem o chefe nem os clientes se viam. O terceiro cenário os clientes apenas viam os chefes. E no quarto cenário, ambos se viam. O interessante disso tudo é que a pesquisa mostra que a satisfação era de 15% quando os chefes viam os clientes. Quando ambos não se viam, a satisfação era a mesma. Mas a surpresa foi que quando ambos começaram a se ver, esse nível de satisfação foi para 22,5%. E o serviço. Elevou para 35% de satisfação do cliente. Tem mais que o cliente, quando ele estava vendo o chefe de cozinha, ele elevava o nível de percepção de esforço do chefe ao preparar o prato. Enquanto o chefe de cozinha estava vendo o seu cliente, ele parava de usar produtos pré-feitos, já, né? pré cozidos e usava produtos frescos como por exemplo ele não pegava mais um ovo cozido ele cozinhava na hora ele não pegava mais um ovo frito ele fritava na hora porque isso tudo para atender melhor uma outra coisa interessante é quando ambos começaram a se ver a demora o tempo de atendimento do cliente diminuiu caiu uma outra coisa que os pesquisadores fizeram foi que eles levaram essa pesquisa para outros nichos outros é, outros públicos e perceberam que, até mesmo dentro de uma área administrativa, quando as pessoas têm uma correlação entre fornecedor e cliente, mesmo sendo colaborador da mesma empresa, quando ele fornece uma informação, quando ele é cliente recebendo uma informação, esta pesquisa também é válida, a percepção de entrega do serviço é maior, a perspectiva de confiança eleva e a transparência ela se torna um valor. É como se fosse uma geração de valor ter transparência. Com isso, eu quero trazer uma breve reflexão. Esteja próximo do seu cliente, entregue para ele um conteúdo de valor. Chega perto do seu cliente. Veja quais são os pontos de melhoria que ele está mostrando para os produtos. É muito importante você estar tá próximo do seu cliente para que ele possa te ver, para que ele possa saber que você é real. Agora você que está aí na ponta em relacionamento com o cliente é super importante ele poder conversar com você, ver quais são as suas opiniões, os seus valores, para isso ter um confrontamento com os valores dele também. É muito importante também. Essa presença no, nos clientes que já existem, porque não é que você ganhou um cliente que ele já é seu por de eterno. Você precisa estar lá presente, conhecer, vivenciar, ver quais são as necessidades a necessidade de um treinamento, a necessidade de implementação, de uma personalização. Os clientes que já existem, eles vão se sentir muito mais valorizados. E os clientes que você ainda está por conquistar, que nós temos hoje oportunidades de atender N nichos de mercado, é super importante você estar fazendo presença nesses clientes. Eu recordo de uma história: eu, eu tenho um, um cliente amigo que ele vendia propaganda de rádio. Olha, que vender propaganda de rádio é algo muito desafiador. E uma das estratégias que ele tinha era que muitas vezes, ele não descia com a sua pasta no cliente. Ele simplesmente descia e falava: "E aí, tudo bem? Hoje eu vim aqui para tomar um café. Hoje eu vim para falar com você. Hoje eu vim para saber como é que você tá. Hoje eu passei". E esse trabalho de ver o cliente, o cliente vê-lo, levou que depois de quase seis meses fazendo esse processo todo, o cliente um dia falou assim: "Escuta, você não vai me vender nada". Ele falou assim: "E o que que você precisa? Você sabe que eu vendo propaganda de rádio. Você quer fazer alguma campanha? E o cliente sabe". Qual é o teu papel na organização? Lembrando que sexta-feira é dia de responder perguntas que você envia para mim aqui no comentário desses vídeos, ou você pode enviar pelo meu e-mail no junioracordardh.com. Na descrição desse vídeo tem o meu e-mail e eu espero você com as suas perguntas lá. O convite hoje é Líder360 suba de nível, desempenhando vários papéis. Obrigado por você estar me acompanhando e para mim é muito importante que você me dê um feedback, um retorno. E o retorno é através das suas perguntas, para que eu possa responder todas as sextas-feiras. Curte esse vídeo aqui, vai lá no Facebook, compartilha com as pessoas esse conteúdo que você acredita que vai impactar positivamente e eu te vejo amanhã com mais uma sacada de liderança. Até mais.